Boa noite a todos, o meu nome é Maurício, do canal Curiosidades em Hebraico, e hoje eu quero falar sobre os pictogramas, ok? A língua do povo proto-sinaítico. Sem mais delongas, já vamos começar a explicar. Vemos aqui que, por exemplo, temos as 22 letras, tá? Do alfabeto hebraico, as 22 consoantes. Cada uma delas tem o seu desenho específico entre o paleo-hebraico, picto-hebraico e hebraico quadrático. A sequência é a mesma. Aleph, Beit, Gimel, Dalet, ok? Dalet, Re, Vav, Zayin, Re, Tet, Yud, Kaf, Lamed, Men, Nun, Samer, Ain, Pe, Tzad, Kof, Resh, Shin, Tav. Ok? Mas eu quero falar apenas o som de cada um desses objetos. Eu vou tentar, né? Vamos lá? A primeira seria Al. Al. O som sempre é mudo. A cabeça de um boi. A segunda, Ba. A terceira, G. A quarta, D. A quinta, Re. A sexta, Vav. A sétima, Za. A oitava, Kal, Ra. A nona, Tá. A décima, I. A 11ª, K. A 12ª, Lá. A 13ª, Ma. A 14ª, Na. A 15ª, Sa. A 16ª, Ai. A 17ª, Pá. A 18ª, Tazá. A 19ª, Ká. A 20ª, Ra. A 21ª, Chá. E a 22ª, Tá. Então, cada uma delas vai ter a sua característica específica, né? Vamos lá, então. Ó, boi, casa, camelo, porta, janela, gancho, arma, cerca, serpente, mão em punho, aguilhão, água, peixe, estaca, olho, boca, anzol, nuca, cabeça, dente e marca. Então cada uma tem essas 22 palavras com os seus 22 significados. Essa é a aula de hoje, espero que tenha gostado. E a partir da próxima aula vamos formar algumas pequenas frases com picto hebraico. Tenha uma boa noite e até a próxima aula. Até!